Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez, como podem ver, temos aqui o Shooter Ultimate, um jogo oferecido pelo PSN Plus. Vamos então experimentar este pequeno jogo. Ora, vamos ao modo aventura. Parece-me bem. Episódio 1, SOS. Ora, somos... A town. E está, into the abyss. Temos esta pequena nave. Espetálico. Comanda isto. E uns tirinhos, e nós temos de apanhar estas pequenas coisas, matar aqui os nossos... Oi! Os nossos inimigos, que eu não consegui matar. Brutal. Outra vez, nova tentativa. Ora, um já foi. Vamos lá ver o outro. Também já foi. Ora, apanhar aqui tudo que eu vejo para apanhar. Salvar estes... humanos. Uou. Espetáculo. Bora, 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 bora. Que é isso? Próxima tentativa. Isto é... uou, mandei um míssil, nem sei como. Ok, está feito. Apanhamos mais. Na cá, ana cá e ana cá. Na cá o pai. E agora? Feitinho. Com licença. Tudo meu. Help, diz ele. Eu ajudo já, balhote. Está ajudado. Vamos descer. Uau. O que é que temos para aqui? Mais um diamantezinho. Temos aqui um bicho qualquer que já foi. Que já era. I help you. Toma lá, balhote. Help is on the way. Toma, incha. Na cá. E agora vamos tirar daqui esta água toda. Está-se mesmo a ver. Opa. Vou aproveitar para... salvar este gajo. E prova superada! Muita aguinha. Olha, ganhei um achievement. Nice. Cá está. Armazena bônus. Vamos... procurar o que resta para terminarmos esta missão. Não me parece. A água está aí para ali, mas não deve ser para ir por ali. E por aqui também não vai. Então, sinceramente, estou por sítio errado. Ou não? Não, não. Estou à Nora. Bem, eu arrebentei isto. Continuei. E tal, subi aqui. Pois é. Era para ali. Ora, com licença, anda cá. Tu, bimba. Não, não dá. Agora vai ser difícil. Ui. Aguinha tão bom. Ah. Na cá. Olha o gajo. Vinha te lançar contra mim. Que é isto? Que é isto, pá?
Ok, há um escudo. Apanhei um escudo. Siga para bingo. Siga-te para Banks. Ora, tenho um escudo? Tenho. O que é que eu posso fazer aqui? Não! Má ideia! Agora sim. Continuemos. Ai, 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 ai. Nem sei como. Foi brutalíssimo. Mas nem sei como eu fiz. Press X to spin, ok. Coxo. Pessoal, eu é da coxa. Isto assim não dá. Vamos continuar. É, tanta aguinha. Pumba. Vamos tentar. Espetáculo! E agora? Como é que eu vou lá para baixo? Não vou, né? Tenho que dar meia volta. Jesus, não tinha visto a ti. A água a destruir aqui o coiso todo, o foguinho todo, exatamente, que a gente não gosta de fogo. Ok, então vamos lá ver. Será que é por aqui? Nice! Bónus! Bónus para o papá, que bom! Limpinho, limpinho. E agora vamos descer. Opa! Estamos perto de acabar o stage, acho eu. Oh, não sei se não, pá. Vamos tentar acelerar. Chaval. Mayday! Feito de bosta. Tentámos. Vamos fazer novamente. Ok. Opa. Ui, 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 calma. Tá tranquilo. Assim não dá, assim não dá. O gajo já vinha de lançar. Tá quieto ao preto. Siga para bingo. Toma! Enchantiviante! E agora para onde eu tenho de ir? Não faço ideia.
faço a mínima, mas para aqui não é. Graças! Sou um Goku muito poderoso! Bem, tenho a nave feita num 8. E a pali também não é. Bem, tenho de ir para ali. Está-se mesmo a ver. Como é que eu vou fazer isto? Isto não dá. Morri. Pronto, pessoal, vamos ficar por aqui, por este joguito interessante. Espero que tenham gostado. Deixem o vosso like e favorito aqui no YouTube. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta fazerem /CCKobe. E no YouTube façam também /CCKobe. E subscrevam o canal. Deixem os vossos likes e favoritos. Partilhem este e os outros vídeos também nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Deixem os vossos comentários, dicas, sugestões para jogos que gostavam de ver aqui no canal. E por aqui é tudo. Até para a semana. CCKobe, over and out. Fui! Jump, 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 jump